Senhoras, eu sou o Daniel Nonato. Depois de 3 dias sem falar com vocês, não é isso? Sábado, domingo e sexta-feira, um processo de crise de criação, ou crise existencial, como alguns dizem, e achamos por bem fazer um pouco de silêncio, rezar um pouco, entrar um pouco em nosso ego e fazer uma meditação, uma contemplação, rezar e falar com Deus. Reclamar também, porque reclamar também faz parte. E então nós resolvemos fazer um pouco de silêncio. Algumas pessoas perguntaram se eu estava doente. Não, não estava doente, não estou doente. Mas às vezes se faz necessário o silêncio para que tudo corra bem. Então, a gente entra nessa vibe hoje. Teve a morte do Silvio Santos, todo mundo falando que quando era criança gostava de ver o Silvio Santos na televisão, que o Silvio Santos teve um papel importante na sua história, que lembra da sua infância quando ia para casa de alguém ver televisão, ou quando à noite o show de calouros, etc e tal, o Senhor TV. Bem, eu particularmente acredito que Silvio Santos, ele tem um papel na história da televisão brasileira sem igual. Nós fomos tocados pela figura do Silvio Santos, de um jeito ou de outro. Todos nós que fazemos mídia, seja ela digital, com muitos milhares de seguidores, milhões de seguidores, ou aqueles que têm poucos seguidores, algumas dezenas ou centenas, nós, num momento da vida, nós imitamos o Silvio Santos. Uma hora ou outra, oi, né? Vem pra cá. Ou seja, essas coisas que o Silvio Santos fazia. O homem mais imitado do Brasil, pelo que eu posso lembrar. Todos nós, em um momento da vida, fizemos o trejeito do Silvio Santos. Então, a homenagem a Silvio Santos, que foi prestada em todas as redes de TVs, toda a mídia, é uma homenagem mais do que justa. A gente tem que reconhecer isso. O empreendedor, o empresário, o comunicador, o artista, Silvio Santos. É aquilo que Raul Gil falou, quem morreu foi o Senhor Abravanel. Silvio Santos é eterno. Então a gente, a exemplo de outros eternos, Pelé, Dercy Gonçalves, outros e outras que fizeram a história do nosso país um pouco mais leve, Silvio Santos faz parte desse grupo aí. Mas deixamos isso quieto, vamos ler o Evangelho de hoje. Eu não vou entrar na política hoje, até porque estamos em plena campanha eleitoral, e como eu disse, eu tenho um candidato que eu estou apoiando. Esse nosso espaço, já que vai para alguns grupos, nós não vamos divulgar nomes, né? Temos aí candidatos a vereadores que a gente acredita, você vai ver foto minha com eles. Eu prefiro dizer que eu não voto em quem defende o nazismo, o fascismo, e quem fica usando a religião ou usa o termo Deus, pátria e família. Esses são os piores em matéria de política. É só uma observação. Mas também não voto no PT na minha cidade. Eu já deixo bem claro isso. Eu não voto atualmente no PT na minha cidade. Deixo bem claro, até porque se a gente não disser isso, vão achar que eu vou votar no PT. Não, não voto no PT em Japeri. Não tem como votar no PT em Japeri. Só vota no PT quem tem a boquinha lá, no cargo lá na prefeitura, quem gosta de ser enganado, achando que foi feito alguma coisa, ou quem está interessado em conseguir uma boquinha. Esse é meu pensamento. Como eu disse um tempo atrás, e eu não vou negar nunca isso, eu vou assumir isso em qualquer rede, inclusive eu tenho inimizade dentro do meio eclesiástico por causa disso, a nível de Rio de Janeiro nós temos o PT, pior PT que existe. Inclusive isso tem me gerado algumas dores de cabeça, até mesmo no grupo onde eu faço parte. Inclusive domingo, sábado teve reunião, eu estava de plantão, né? Estou até agora no plantão ainda, são 7 horas e 14 minutos, aguardando a rendição de novo. Aí a gente não conseguiu nem ir na reunião do colegiado. Mas vamos nós para o Evangelho do dia. O Evangelho de hoje, o Evangelho
de Mateus, capítulo 19, versículo 16 a 22, é um dos evangelhos mais interessantes que a gente pode meditar. Primeira questão, esse retrato do jovem que vai até Jesus, esse jovem não tem nome, ele representa todos nós que nos aproximamos de Deus. Eu escuto algumas pessoas dizendo, eu não roubo, eu não mato, eu não minto, aí eu acho difícil. Não faço fake news, né? Então eu posso me salvar. A salvação, ela ultrapassa a barreira do legalismo do cumprimento de leis. A salvação que nós buscamos em nossas igrejas, em nossa vivência, em nossa espiritualidade, ela não é o cumprimento de ritos. Não é um cumprimento de normas. Cumprimos a Bíblia, não cumprimos a Bíblia. Estamos no catecismo, não está no catecismo. Está no direito canônico, não está no direito canônico. A salvação passa pela forma em que nós estamos vivendo. Esse jovem chega a Jesus e pergunta para Jesus o que de bom pode fazer para poder se salvar, para ter a vida eterna. Essa é a grande pergunta. Essa é a grande pergunta que nós nos fazemos todos os dias. Eu me faço essa pergunta. Você se faz essa pergunta. O mito da caverna, que a gente quando estuda lá na filosofia, a gente quando olha para nossas práticas e olha para a nossa teoria, a religiosidade, às vezes, hipócrita de muitos, eu não falo só de poucos, nossa hipocrisia em se dizer cristão diante de um país onde votam corruptos, diante de um país onde se vende voto, diante de um país onde se negocia a dignidade do irmão, onde se cria conselho de exclusão, onde nós fazemos uma política do interesse. O vender tudo e doar aos pobres, o vender tudo que o Evangelho de hoje nos anuncia, o vender tudo passa pelo pressuposto da entrega do seu cotidiano, da entrega plenamente aquilo que você acredita. O evangelista de Mateus, quando traz para nós essa vertente, ele traz para nós essa meditação. Buscar a perfeição envolve viver no mundo, lembramos de Paulo, mas não conviver e não viver como o mundo. O evangelho de hoje ainda nos coloca em uma situação assim lamentável. Nós, quando nos aproximamos de Jesus, nós ficamos tristes ao sair de perto dele, ou nós continuamos perto dele? O jovem rico, o jovem deste evangelho, ele representa todos nós quando nós nos aproximamos do sagrado e vimos como nós somos apegados à vida humana, como somos apegados às coisas pequenas desse dia a dia. Geralmente a gente sempre coloca que fulano, ciclano. Não, nós somos esse jovem. Ainda não estamos no nível que Jesus nos pediu ou nos pede até hoje. E eu vou parando por aqui, olhando para as minhas riquezas que eu não tenho, mas olhando para aquilo que eu possuo que pode muito bem me afastar de Jesus. Olhe também você para as coisas que pode afastar de Jesus. Fiquemos com Deus. Eu sou Daniel Nonato.